Seguindo com notícias do sul de Minas, duas pessoas foram presas e plantações de maconha foram encontradas durante a segunda fase da Operação Cauca, que apura o tráfico de drogas em Liberdade e Bocaina de Minas, no sul de Minas. Com o apoio de um helicóptero, policiais identificaram uma grande plantação de maconha, com centenas de pés da erva. Em Bocaina de Minas, também foram encontradas plantações. Bem, as investigações continuam para apurar o envolvimento de mais pessoas. Na primeira fase desta operação, que foi realizada no último mês de maio, 15 pessoas foram presas. Segundo o Ministério Público, facções criminosas do Rio de Janeiro e também de São Paulo estariam disputando pontos de drogas na região, inclusive com indícios de homicídio praticado para o controle do território.